Iracema, de José de Alencar. Prólogo da primeira edição. A terra natal, um filho ausente. Meu amigo, este livro o vai naturalmente encontrar em seu pitoresco sítio da várzea, no doce lar. Aqui povoa a numerosa prole, a alegria e a esperança do casal. Imagino que é a hora mais ardente da sesta. O sol apina o dardeja raios de fogo sob as areias natais. As aves emudecem, as plantas languem. A natureza sofre a influência da poderosa irradiação tropical, que produz o diamante e o gênio, as duas mais sublimes expressões do poder criador. Os meninos brincam na sombra do outão, com pequenos ossos de reses que figuram a boiada. Era assim que eu brincava, há quantos anos, em outro sítio não muito distante do seu. A dona da casa, terna e incansável, manda abrir o coco verde ou prepara o saboroso creme do buriti para refrigerar o esposo, que pouco a recolheu de sua excursão pelo sítio e agora repousa embalando-se na macia e cômoda rede. Abra então este livrinho que lhe chega da corte imprevisto. Percorra suas páginas para desenfastiar o espírito das coisas graves que o trazem ocupado. Talvez me desvaneça amor do ninho, ou se iludo as reminiscências da infância vivadas recentemente. Se não creio que ao abrir o pequeno volume sentirá uma onda do mesmo aroma silvestre e bravio que lhe vem da várzea. Derrama-o a brisa que perpassou nos espatos da carnaúba e na ramagem das aroeiras em flor. Essa onda é a inspiração da pátria que volve a ela, agora e sempre como volve de contínuo o olhar do infante para o materno semblante que lhe sorri. O livro é cearense. Foi imaginado aí na limpidez desse céu de cristalino azul e depois vazado no coração cheio das recordações vivaces de uma imaginação virgem. Escrevi-o para ser lido lá, na varanda da casa rústica ou na fresca sombra do pomar, ao doce embalo da rede, entre os murmúrios do vento que crepita na areia ou farfalha nas palmas dos coqueiros. Para lá, pois, que é o berço seu o envio. Mas assim mandado por um filho ausente, para muitos estranho, esquecido talvez dos poucos amigos, e só lembrado pela incessante desafeição, qual sorte será a do livro? Que lhe falte hospitalidade, não há temer. As auras de nossos campos parecem tão impregnadas dessa virtude primitiva que nenhuma raça habita aí, que não a inspire com um hálito vital. Receio que sim, que seja recebido como estrangeiro e hóspede na terra dos meus. Se, porém, ao abordar as plagas do Morcoripe, for acolhido pelo bom cearense, prezado de seus irmãos ainda mais na adversidade do que nos tempos prósperos, estou certo que o filho de minha alma achará na terra de seu pai a intimidade e conchego da família. O nome de outros filhos enobrece nossa província na política e na ciência, entre eles o meu, hoje apagado quando o trazia brilhantemente aquele que primeiro criou. Neste momento mesmo, a espada heróica de muito bravo cearense vai ceifando no campo da batalha ampla messe de glória. Quem não pode ilustrar a terra natal, canta as lendas suas 100 metros, na rude toada de seus antigos filhos. Acolha, pois, a primeira mostra e ofereça a nossos patrícios a quem é dedicada. Este pedido foi um dos motivos de lhe endereçar o livro, o outro lhe direi depois que o tenha lido. Muita coisa me ocorre dizer sobre o assunto, que talvez devera antecipar a leitura da obra para prevenir a surpresa de alguns e responder às observações ou reparos de outros. Mas sempre fui avesso aos prólogos. Em meu conceito, eles fazem a obra o mesmo que o pássaro a fruta antes de colhida, roubam as primícias do sabor literário. Por isso me reservo para depois. Na última página me encontrará de novo, então conversaremos a gosto sem mais liberdade do que teríamos neste pórtico do livro, onde a etiqueta manda receber o público com a gravidade e reverência devidas e a tão alto senhor. Rio de Janeiro, maio de 1865. José de Alencar. 1. Verdes mares bravios de minha terra natal, onde canta a jandaia nas frondes da carnaúba. Verdes mares que brilhais, como líquida esmeralda aos raios do sol, nascente perlongando as alvas praias ensombradas de coqueiros. Serenai verdes mares, e alisai docemente a vaga impetuosa para que o barco aventureiro manso resvale à flor das águas. Onde vai a afoita jangada que deixa rápida a costa cearense aberta ao fresco terral a grande vela? Onde vai como branca Alcíone, buscando o rochedo pátrio nas solidões do oceano? 3 entes respiram sobre o frágil lenho que vai singrando veloz mar em fora. Um jovem guerreiro cuja tez branca não cora o sangue americano. Uma criança e um rafeiro que viram a luz no berço das florestas e brincam irmãos, filhos ambos da mesma terra selvagem. A lufada intermitente traz da praia um eco vibrante que ressoa entre o marulho das vagas. Iracema! O moço guerreiro encostado ao mastro leva os olhos presos na sombra fugitiva da terra. A espaços o olhar empanado por tênue lágrima cai sobre o giral, onde folgam as 2 inocentes criaturas companheiras de seu infortúnio. Nesse momento o lábio arranca da alma um agro sorriso. Que deixara ele na terra do exílio? Uma história que me contaram nas lindas várzeas onde nasci, à calada da noite, quando a lua passeava no céu, argenteando os campos e a brisa rugitava nos palmares.
Refresca o vento. O rulo das vagas precipita. O barco salta sobre as ondas e desaparece no horizonte. Abre-se a imensidade dos mares, e a borrasca enverga como o condor as foscas asas sobre o abismo. Deus te leve a salvo, brioso e altivo barco, por entre as vargas revoltas, e te pode nalguma enseada amiga. Soprem para ti as brandas auras, e para ti jaspeie a bonança mares de leite. Enquanto vogas assim à discrição do vento, o airoso barco volva às brancas areias da saudade, que te acompanha, mas não se parte da terra onde revoa. 2. Muito além daquela serra que ainda azula no horizonte, nasceu Iracema. Iracema, virgem dos lábios de mel, que tinha os cabelos mais negros que a asa da graúna e mais longos que seu talhe de palmeira. O favo da jati não era doce como seu sorriso, nem a baunilha recendia no bosque como seu hálito perfumado. Mais rápida que a ema selvagem, a morena virgem corria o serrão e as matas do Ipu, onde campeava sua guerreira tribo da grande nação Tabajara. O pé grácil e nu, mal roçando, alisava apenas a verde pelúcia que vestia a terra com as primeiras águas. Um dia, ao pino do sol, ela repousava em um claro da floresta. Banhava-lhe o corpo à sombra da oiticica, mais fresca do que o orvalho da noite. Os ramos da acácia silvestre esparziam flores sobre os úmidos cabelos. Escondidos na folhagem, os pássaros ameigavam o canto. Iracema saiu do banho. O aljôfar d'água ainda a roreja como a doce mangaba que corou em manhã de chuva. Enquanto repousa, empluma das penas do gará as flechas de seu arco e concerta com o sabiá da mata pousado no galho próximo o canto agreste. A graciosa ará, sua companheira e amiga, brinca junto dela. Às vezes, sobe aos ramos da árvore e de lá chama a virgem pelo nome. Outras remexe o uru de palha matizada, onde traz selvagem seus perfumes, os alvos fios do crautá, as agulhas da jussara com que tece a renda e as tintas de que matiza o algodão. Rumor suspeito quebra a doce harmonia da cesta. Ergue a virgem os olhos que o sol não deslumbra, sua vista perturba-se. Diante dela e toda a contemplá-la está um guerreiro estranho, se é guerreiro e não algum mau espírito da floresta. Tem nas faces o branco das areias que bordam o mar, nos olhos o azul triste das águas profundas. Ignotas armas e tecidos ignotos cobrem-lhe o corpo. Foi rápido como o olhar o gesto de Iracema. A flecha embebida no arco partiu. Gotas de sangue borbulham na face do desconhecido. De primeiro ímpeto, a mão lesta caiu sobre a cruz da espada, mas logo sorriu. O moço guerreiro aprendeu na religião de sua mãe, onde a mulher é símbolo de ternura e amor. Sofreu mais da alma que da ferida. O sentimento que ele pôs nos olhos e no rosto, não sei eu. Porém, a virgem lançou de si o arco e a Uiraçaba e correu para o guerreiro, sentida da mágoa que causara. A mão que rápida ferira estancou mais rápido e compassivo o sangue que gotejava. Depois Iracema quebrou a flecha homicida, deu a hacha ao desconhecido, guardando consigo a ponta farpada. O guerreiro falou: "Quebras comigo a flecha da paz? Quem te ensinou, guerreiro branco, a linguagem de meus irmãos? De onde vieste a estas matas, que nunca viram outro guerreiro como tu? Venho de bem longe, filha das florestas. Venho das terras que teus irmãos já possuíram, e hoje tenho os meus. Bem-vindo seja o estrangeiro aos campos dos Tabajaras, senhores das aldeias, e à cabana de Araquém, pai de Iracema." 3. O estrangeiro seguiu a virgem através da floresta. Quando o sol descambava sobre a crista dos montes e a rola desatava do fundo da mata os primeiros arrulhos, eles descobriram no vale a grande taba, e mais longe, pendurada no rochedo, à sombra dos altos juazeiros, a cabana do pajé. O ancião fumava à porta sentado na esteira de carnaúba, meditando os sagrados ritos de Tupã. O tênue sopro da brisa carmeava como frocos de algodão os compridos e raros cabelos brancos. De imóvel que estava, sumia a vida nos olhos cavos e nas rugas profundas. O pajé obrigou os dois vultos que avançavam. Cuidou ver a sombra de uma árvore solitária que vinha alongando-se pelo vale fora. Quando os viajantes entraram na densa penumbra do bosque, então seu olhar como do tigre, afeito às trevas, conheceu Iracema e viu que a seguia um jovem guerreiro de estranha raça e longes terras. As tribos tabajaras da além Ibiapaba falavam de uma nova raça de guerreiros alvos como flores de borrasca e vindos de remota plaga às margens do Mearim. O ancião pensou que fosse um guerreiro semelhante àquele que pisava os campos nativos. Tranquilo esperou. A virgem aponta para o estrangeiro e diz: "Ele veio, pai." "Veio bem, é Tupã que traz o hóspede à cabana de Araquém." Assim dizendo, o pajé passou o cachimbo ao estrangeiro e entraram ambos na cabana. O mancebo sentou-se na rede principal suspensa no centro da habitação. Iracema acendeu o fogo da hospitalidade e trouxe o que havia de provisões para satisfazer a fome e a sede. Trouxe o resto da caça, a farinha d'água, os frutos silvestres, os favos de mel e o vinho de caju e ananás. Depois a virgem entrou com a igaçaba que enchera na fonte próxima de água fresca para lavar o rosto e as mãos do estrangeiro. Quando o guerreiro terminou a refeição, o velho pajé apagou o cachimbo e falou: "Vieste?" "Vim", respondeu o desconhecido. "Bem-vindo sejas. O estrangeiro é senhor na cabana de Araquém. Os tabajaras têm 1000 guerreiros para defendê-lo e mulheres sem conta para servi-lo. Dize e todos te obedecerão."
Pajé, eu te agradeço o agasalho que me deste. Logo que o sol nascer, deixarei tua cabana e teus campos aonde vim perdido, mas não devo deixá-lo sem dizer-te quem é o guerreiro que fizeste amigo. Foi a Tupã que o pajé serviu. Ele te trouxe, ele te levará. Araquém nada fez pelo hóspede. Não pergunta de onde vem e quando vai. Se queres dormir, desçam sobre ti os sonhos alegres. Se queres falar, teu hóspede escuta. O estrangeiro disse: Sou dos guerreiros brancos que levantaram a taba nas margens do Jaguaribe, perto do mar, onde habitam os pitiguaras, inimigos de tua nação. Meu nome é Martim, que na tua língua quer dizer como filho de guerreiro. Meu sangue do grande povo que primeiro viu as terras de tua pátria. Já meus destroçados companheiros voltaram por mar às margens do Paraíba, de onde vieram. E o chefe, desamparado dos seus, atravessa agora os vastos sertões do Apodi. Só eu de tantos fiquei, porque estava entre os pitiguaras de Agracu, na cabana do Bravo, Poti e irmão de Jacaúna, que plantou comigo a árvore da amizade. A 3 sóis partimos para a caça, e perdidos dos meus, vim aos campos dos Tabajaras. Foi algum mau espírito da floresta que cegou o guerreiro branco no escuro da mata, respondeu o ancião. A Cauã piou, além na extrema do vale, caía a noite. 4. O pajé vibrou o maracá e saiu da cabana, porém o estrangeiro não ficou só. Iracema voltaram com as mulheres chamadas para servir o hóspede de Araquém e os guerreiros vindos para obedecer-lhe. Guerreiro branco, disse a virgem, e o prazer embale tua rede durante a noite, e o sol traga luz a teus olhos e alegria a tua alma. E assim dizendo, Iracema tinha um lábio trêmulo e úmida à pálpebra. Tu me deixas? Perguntou Martim. As mais belas mulheres da grande taba contigo ficam. Para elas, a filha de Araquém não devia ter conduzido o hóspede à cabana do pajé. Estrangeiro, Iracema não pode ser tua serva. É ela que guarda o segredo da Jurema e o mistério do sonho. Sua mão fabrica para o pajé a bebida de Tupã. O guerreiro cristão atravessou a cabana e sumiu-se na treva. A grande taba erguia-se no fundo do vale, iluminada pelos fachos de alegria. Rugia o maracá, ao quebro lento do canto selvagem, batia a dança em trono a rude cadência. O pajé inspirado conduzia o sagrado tripúdio e dizia ao povo crente os segredos de Tupã. O maior chefe da nação tabajara, Irapuã, descera do alto da serra Ibiapaba, para levar as tribos do sertão contra o inimigo Pitiguara. Os guerreiros do vale festejam a vinda do chefe e o próximo combate. O mancebo cristão viu longe o clarão da festa e passou além, e olhou o céu azul, sem nuvens. A estrela morta que então brilhava sobre a cúpula da floresta guiou seu passo firme para as frescas margens do Rio das Garças. Quando ele transmontou o vale e ia penetrar na mata, o vulto de Iracema surgiu. A virgem seguira o estrangeiro com uma brisa sutil que resvala sem murmurejar por entre a ramagem. Por que, disse ela, o estrangeiro abandona a cabana hospedeira sem levar o presente da volta? Quem fez mal ao guerreiro branco na terra dos Tabajaras? O cristão sentiu quanto era justa a queixa e achou-se ingrato. Ninguém fez mal ao teu hóspede, filha de Araquém. Era o desejo de ver seus amigos que o afastava dos campos dos Tabajaras. Não levava o presente da volta, mas leva em sua alma a lembrança de Iracema. Se a lembrança de Iracema estivesse na alma do estrangeiro, ela não deixaria partir. O vento não leva a areia da várzea quando a areia bebe a água da chuva. A virgem suspirou. Guerreiro branco, espera que Calbi volte da caça. O irmão de Iracema tem um ouvido sutil que pressente a bocininga entre os rumores da mata, e o olhar do Oitibó que vê melhor na treva. Ele te guiará às margens do Rio das Garças. Quanto tempo se passará antes que o irmão de Iracema esteja de volta na cabana de Araquém? O sol que vai nascer tornará com o guerreiro Calbi aos campos do Ipu. Teu hóspede espera, filha de Araquém, mas se o sol tornando não trouxer o irmão de Iracema, ele levará o guerreiro branco à tábua dos pitiguaras. Martim voltou à cabana do pajé. A alva rede que Iracema perfumara com a resina do benjoim guardava-lhe um sono calmo e doce. O cristão adormeceu ouvindo suspirar entre os murmúrios da floresta o canto mavioso da Virgem Diana. 5. O galo da campina ergue a polpa escarlate fora do ninho, seu límpido trinado anuncia a aproximação do dia. Ainda a sombra cobre a terra, já o povo selvagem colhe as redes na grande taba e caminha para o banho. O velho pajé que velou toda a noite falando às estrelas, conjurando os maus espíritos das trevas, entra furtivamente na cabana. Eis retrou o boré pela amplidão do vale. Travam das armas os rápidos guerreiros e corre ao campo. Quando foram todos na vassa alcara circular, Irapuã, o chefe, soltou o grito de guerra. Tupã deu à grande nação tabajara toda esta terra. Nós guardamos as serras de onde manam os córregos com os frescos ipus, onde cresce a maniva e o algodão, e abandonamos ao bárbaro potiguara, comedor de camarão, as areias nuas do mar, com secos tabuleiros sem água e sem florestas. Agora os pescadores da praia, sempre vencidos, deixam vir pelo mar a raça branca dos guerreiros de fogo inimigos de Tupã. Já os emboabas estiveram no Jaguaribe, logo estarão em nossos campos, e com eles os potiguaras. Faremos nós, senhores das aldeias, como a pomba que se encolhe em seu ninho quando a serpente rosca pelos galhos? O irado chefe brande o tacape e o arremessa no meio do campo, derrubando a fronte, cobre o rúbido olhar. Irapuã falou, disse,
O mais moço dos guerreiros avança. O gavião paira nos ares. Quando Nambu levanta, ele cai das nuvens e rasga as entranhas da vítima. O guerreiro Tabajara, filho da serra, é como o gavião. Troa e retroa por cima da guerra. O jovem guerreiro erguera o tacape e, por sua vez, o brandiu. Girando no ar, rápida e ameaçadora, a arma do chefe passou de mão em mão. O velho Andira, irmão do pajé, a deixou tombar e calcou no chão com o pé ágil ainda e firme. Pasma o povo Tabajara da ação desusada. Voto de paz então provado e impetuoso guerreiro. É o velho herói que cresceu na sanha, crescendo nos anos, é o feroz Andira. Quem derrubou o tacape, núncio da próxima luta? Incertos todos e mudos escutam. Andira, o velho Andira, bebeu mais sangue na guerra do que já beberam Cauim nas festas de Tupã. Todos quantos guerreiros alumia agora a luz de seus olhos. Ele viu mais combates em sua vida do que luas lhe despiram a fronte. Quanto o crânio de Potiguara escalpelou sua mão implacável antes que o tempo lhe arrancasse o primeiro cabelo? E o velho Andira nunca temeu que o inimigo pisasse a terra de seus pais, mas alegrava-se quando ele vinha e sentia com o fardo da guerra a juventude renascer no corpo decrépito, como a árvore seca renasce com o sopro do inverno. A nação tabajara é prudente. Ela deve encostar o tacape da luta para tanger o membe da festa. Celebra, Irapuã, a vinda dos emboabas e deixa que cheguem todos aos nossos campos. Então Andira te promete o banquete da vitória. Desabriu enfim Irapuã a funda cólera. Fica tu, escondido entre as igaçabas de vinho. Fica, velho morcego, porque temes a luz do dia e só bebes o sangue da vítima que dorme. Irapuã leva a guerra no punho de seu tacape. O terror que ele inspira voou com o rouco som do boré. O potiguara já tremeu ouvindo o rugir na serra, mais forte que o ribombo do mar. 6. Martim vai a passo e passo por entre os altos juazeiros que cercam a cabana do pajé. Era o tempo em que o doce aracati chega do mar e derrama a deliciosa frescura pelo ar do sertão. A planta respira, um doce arrepio erriça a verde como a da floresta. O cristão contempla o ocaso do sol. A sombra que desce dos montes e cobre o vale penetra sua alma. Lembra-se do lugar onde nasceu, dos entes queridos que ali deixou. Sabe ele se tornará a vê-los algum dia? Em torno carpe a natureza o dia que expira. Soluça a onda trépida e lacrimosa. Geme a brisa na folhagem. O mesmo silêncio anela de aflito. Iracema parou em face do jovem guerreiro. É a presença de Iracema que perturba a serenidade no rosto do estrangeiro? Martim pousou brandos olhos na face da virgem. Não, filha de Araquém, tua presença alegra como a luz da manhã. Foi a lembrança da pátria que trouxe a saudade ao coração pressago. Uma noiva te espera? O forasteiro desviou os olhos. Iracema dobrou a cabeça sobre a espádua, como a tenra palma da carnaúba quando a chuva peneira na várzea. Ela não é mais doce do que Iracema, a virgem dos lábios de mel, nem mais formosa, murmurou o estrangeiro. A flor da mata é formosa quando tem rama que a abriga e tronco onde se enlace. Iracema não vive na alma de um guerreiro, nunca sentiu a frescura de seu sorriso. Emudeceram ambos com os olhos no chão, escutando a palpitação dos seios que batiam opressos. A virgem falou, enfim. A alegria voltará logo à alma do guerreiro branco, porque Iracema quer que ele veja antes da noite a noiva que o espera. Martim sorriu do ingênuo desejo da filha do pajé. Vem, disse a virgem. Atravessaram o bosque e desceram ao vale. Onde morria a falda da colina, o arvoredo era vasto. Densa abóbada de folhagem verde e negra cobria o ádito agreste, reservado aos mistérios do rito bárbaro. Era de Jurema o bosque sagrado. Em torno corriam os troncos rugosos da árvore de Tupã. Dos galhos pendiam ocultos pela rama escuros vasos do sacrifício. Lastravam ao chão as cinzas de extinto fogo que servira à festa da última lua. Antes de penetrar o recôndito do sítio, a virgem que conduzia o guerreiro pela mão hesitou, inclinando o ouvido sutil aos suspiros da brisa. Todos os ligeiros rumores da mata tinha uma voz para a selvagem filha do sertão. Nada havia, porém, de suspeito no intenso respiro da floresta. Iracema fez ao estrangeiro um gesto de espera e silêncio e depois desapareceu no mais sombrio do bosque. O sol ainda pairava suspenso no viso da serrania e já a noite profunda enchia aquela solidão. Quando a virgem tornou, traziam numa folha gotas de verde e estranho licor vazado da igaçaba que ela tirara do seio da terra. Apresentou ao guerreiro a taça agreste. Bebe. Martim sentiu perpassar nos olhos o sono da morte, porém logo a luz inundou-lhe os seios da alma. A força exuberou em seu coração. Reviveu os dias passados melhor do que os tinha vivido. Fruiu a realidade de suas mais belas esperanças. Ei-lo que volta à terra natal, abraça sua velha mãe e revê mais lindo e terno o anjo puro dos amores infantis. Mas por que, mal de volta ao berço da pátria, o jovem guerreiro de novo abandona o teto paterno e demanda o sertão? Já atravessa as folhas, já chega aos campos do Ipu, busca na selva a filha do pajé, segue o rastro ligeiro da virgem arisca, soltando a brisa com crebo, suspiro, doce nome. Iracema, Iracema! Já alcança e incide-lhe o braço pelo talhe esbelto. Cedendo à meiga pressão, a virgem reclinou-se ao peito do guerreiro e ficou ali trêmula e palpitante como a tímida perdiz quando o terno companheiro lhe arrufa com o bico a macia penugem. O lábio do guerreiro suspirou mais uma vez o doce nome e soluçou como se chamara outro lábio amante. Iracema sentiu que sua alma se escapava para embeber-se no ósculo ardente. E a fronte reclinara
e a flor do sorriso desabrochava já para deixar-se colher. Súbito a virgem tremeu, soltando-se rápida do braço que a cingia, travou do arco. 7. Iracema passou entre as árvores, silenciosa como uma sombra. Seu olhar cintilante coava entre as folhas qual frouxos raios de estrelas. Ela escutava o silêncio profundo da noite e aspirava as auras sutis que aflavam. Parou. Uma sombra resvalava entre as ramas e nas folhas crepitava um passo ligeiro, se não era o roer de algum inseto. A pouco e pouco o tênue rumor foi crescendo e a sombra voltou. Era um guerreiro. De um salto a virgem estava em face dele, trêmula de susto e mais de cólera. Iracema! Exclamou o guerreiro recuando. A Anhangá turbou sem dúvida o sono de Irapuã, que o trouxe perdido ao bosque da Jurema, onde nenhum guerreiro penetra sem a vontade de Araquém. Não foi a Anhangá, mas a lembrança de Iracema que turbou o sono do primeiro guerreiro Tabajara. Irapuã desceu do seu ninho de águia para seguir na várzea e garça do rio. Chegou, e Iracema fugiu de seus olhos. As vozes da taba contaram ao ouvido do chefe que um estrangeiro era vindo à cabana de Araquém. A virgem estremeceu, o guerreiro cravou nela o olhar abrasado. O coração aqui no peito de Irapuã ficou tigre, pulou de raiva, veio farejando a presa. O estrangeiro está no bosque, e Iracema o acompanhava. Quero beber-lhe o sangue todo, quando o sangue do guerreiro branco correr nas veias do chefe Tabajara, talvez o ame a filha de Araquém. A pupila negra da virgem cintilou na treva e de seu lábio borbulhou como gotas do leite cáustico da eufóbia um sorriso de desprezo. Nunca Iracema daria seu seio que o espírito de Tupã habita só ao guerreiro mais vil dos guerreiros tabajaras. Torpe é o morcego porque foge da luz e bebe o sangue da vítima adormecida. Filha de Araquém não assanha o jaguar. O nome de Irapuã voa mais longe que o Ganuá, o Goaná do lago, quando sente a chuva além das serras. Que o guerreiro branco venha e o seio de Iracema se abra para o vencedor. O guerreiro branco é hóspede de Araquém. A paz o trouxe aos campos do Ipu, a paz o guarda. Quem ofender o estrangeiro ofende a pajé. Rugiu de sangue o chefe Tabajara. A raiva de Irapuã só ouve agora o grito da vingança. O estrangeiro vai morrer. A filha de Araquém é mais forte que o chefe dos guerreiros, disse Iracema travando da Inúbia. Ela tem aqui a voz de Tupã, que chama seu povo. Mas ela não chamará, respondeu o chefe, escarnecendo. Não, porque Irapuã vai ser punido pela mão de Iracema. Seu primeiro passo é o passo da morte. A virgem retraiu de um salto o avanço que tomara e vibrou o arco. O chefe cerrou ainda o punho do formidável tacape, mas pela vez primeira sentiu que pesava ao braço robusto. O golpe que devia ferir Iracema ainda não alçado já lhe trespassava a ele próprio o coração. Conheceu o quanto o varão forte é pela sua mesma fortaleza mais vencido das grandes paixões. A sombra de Iracema não esconderá sempre o estrangeiro a vingança de Irapuã. Vil é o guerreiro que se deixa proteger por uma mulher. Dizendo essas palavras, o chefe desapareceu entre as árvores. A virgem sempre alerta volveu para o cristão adormecido e velou o resto da noite a seu lado. As emoções recentes que agitaram a sua alma abriram ainda mais a doce afeição que iam filtrando nela os olhos do estrangeiro. Desejava abrigá-lo contra todo perigo, recolhê-lo em si como em um asilo impenetrável. Acompanhando o pensamento, seus braços cingiam a cabeça do guerreiro e a apertavam ao seio. Mas quando passou a alegria de o ver salvo dos perigos da noite, entrou a mais viva a inquietação com a lembrança dos novos perigos que iam surgir. O amor de Iracema é como o vento dos areais, mata a flor das árvores, suspirou a virgem, e afastou-se lentamente. 8. A alvorada abriu o dia e os olhos do guerreiro branco. A luz da manhã dissipou os sonhos da noite e arrancou de sua alma a lembrança do que sonhara. Ficou apenas um vago sentir como fica na moita o perfume do cacto que o vento da serra desfolha na madrugada. Não sabia onde estava. À saída do bosque sagrado encontrou Iracema. A virgem reclinava num tronco áspero do arvoredo. Tinha os olhos no chão. O sangue fugira das faces. O coração lhe tremia nos lábios como gota de orvalho nas folhas do bambu. Não tinha sorrisos nem cores a virgem indiana. Não tem borbulhas nem rosas a acácia que o sol crestou. Não tem azul nem estrelas e a noite a que enlutam os ventos. As flores da mata já abriram aos raios do sol. As aves já encantaram, disse o guerreiro. Por que só Iracema curva a fronte e emudece? A filha do pajé estremeceu. Assim estremece a verde palma. Quando a haste frágil foi abalada, rorejam do espato as lágrimas da chuva e os leques ciciam brandamente. O guerreiro Calbi vai chegar à taba de seus irmãos. O estrangeiro poderá partir com o sol que vem nascendo. Iracema quer ver o estrangeiro fora dos campos dos Tabajaras. Então a alegria voltará ao seu seio. A Juruti, quando a árvore seca abandona o ninho em que nasceu, nunca mais a alegria voltará ao seio de Iracema. Ela vai ficar como um tronco nu, sem ramas nem sombras. Martinha parou o corpo trêmulo da virgem. Ela reclinou lânguida sobre o peito do guerreiro, como o tenro pâmpano da baunilha que enlaça o rijo galho do angico. O mancebo murmurou. Teu hóspede fica, virgem dos olhos negros. Ele fica para ver abrir em tuas faces a flor da alegria e para colher como a abelha o mel de teus lábios. Iracema soltou-se dos braços do mancebo e olhou com tristeza. Guerreiro branco, Iracema é filha do pajé e guarda o segredo da Jurema. O guerreiro que possuísse a virgem de Tupã morreria. E Iracema, pois que tu morrias. Essa palavra foi sopro de tormenta. A cabeça do mancebo vergou e pendeu sobre o peito, mas logo se ergueu. Os guerreiros de meu sangue trazem a morte consigo, filha dos Tabajaras. Não a temem para si, não a poupam para o inimigo. Mas nunca fora do combate eles deixarão aberto o camucim da virgem
na tábua de seu hóspede. A verdade falou pela boca de Iracema. O estrangeiro deve abandonar os campos dos Tabajaras. Deve, respondeu a virgem como um eco. Depois sua voz suspirou. O mel dos lábios de Iracema é como o favo que a abelha fabrica no tronco da andiroba. Tem na doçura o veneno. A virgem dos olhos azuis e dos cabelos do sol guarda para seu guerreiro na tábua dos brancos o mel da açucena. Martim afastou-se rápido e voltou, mas lentamente. A palavra tremia em seu lábio. O estrangeiro partirá para que o sossego volte ao seio da virgem. Tu levas a sol dos olhos de Iracema e a flor de sua alma. Reboa longe na selva um clamor estranho. Os olhos do mancebo alongam-se. É o grito de alegria do guerreiro Calbi, disse a virgem. O irmão de Iracema anuncia sua boa chegada aos campos dos Tabajaras. Filho de Araquém, guia teu hóspede à cabana. É tempo de partir. Eles caminharam para a par como dois jovens cervos que ao pôr do sol atravessam a capoeira, recolhendo ao aprisco de onde lhes traz a brisa um faro suspeito. Quando passavam entre os juazeiros, viram que atravessava além o guerreiro Calbi, vergando os ombros robustos ao peso da caça. Iracema caminhou para ele. O estrangeiro entrou só na cabana. 9. O sono da manhã pousava nos olhos do pajé como névoas de bonança pairam ao romper do dia sobre as profundas cavernas da montanha. Martim parou indeciso, mas o rumor de seu passo penetrou no ouvido do ancião e abalou o corpo decrépito. Araquém dorme, murmurou o guerreiro devolvendo ao passo. O velho ficou imóvel. O pajé dorme porque Jatupã voltou o rosto para a terra e a luz correu os maus espíritos da treva. Mas o sono é leve nos olhos de Araquém como o fumo do sapê no corcuruto da serra. Se o estrangeiro veio para o pajé, fale, seu ouvido escuta. O estrangeiro veio para te anunciar. O estrangeiro veio para anunciar que parte. O hóspede é o senhor na cabana de Araquém. Todos os caminhos estão abertos para ele. Tupã o leve à tábua dos seus. Vieram Calbi e Iracema. Calbi voltou, disse o guerreiro Tabajara. Traz a Araquém o melhor de sua caça. O guerreiro Calbi é um grande caçador de montes e florestas. Os olhos de seu pai gostam de vê-lo. O velho abriu as pálpebras e cerrou-as logo. Araquém, escolhe para teu hóspede o presente da volta e prepara o moquém da viagem. Se o estrangeiro precisa de guia, o guerreiro Calbi, senhor do caminho, o acompanhará. O sono voltou aos olhos do pajé. Enquanto Calbi pendurava no fumeiro as peças de caça, Iracema colheu a sua alva rede de algodão com franjas de penas e acomodou-a dentro do uru de palha trançada. Martim esperava na porta da cabana. A virgem veio a ele. Guerreiro, que levas o sono de meus olhos, leva a minha rede também. Quando nela dormires, fale em tua alma os sonhos de Iracema. Tua rede, virgem dos Tabajaras, será minha companheira do deserto. Venha embora o vento frio da noite, ela guardará para o estrangeiro o calor e o perfume do seio de Iracema. Calbi saiu para ir à sua cabana, que ainda não tinha visto depois da volta. Iracema foi preparar o moquém da viagem. Ficaram sós na cabana. O pajé que ressonava e o mancebo com sua tristeza. O sol transmontando já começava a declinar para o ocidente quando o irmão de Iracema tornou da grande taba. O dia vai ficar triste, disse Calbi. A sombra caminha para a noite. É tempo de partir. A virgem pousou a mão de leve no punho da rede de Araquém. Ele vai, murmuraram os lábios trêmulos. O pajé levantou-se em pé no meio da cabana e acendeu o cachimbo. Ele e o mancebo trocaram a fumaça da despedida. Bem-ido seja o hóspede como foi bem-vindo à cabana de Araquém. O velho andou até a porta para soltar ao vento uma espessa baforada de tabaco. Quando o fumo se dissipou no ar, ele murmurou. Jurupari se esconda para deixar passar o hóspede do pajé. Araquém voltou à rede e dormiu de novo. O mancebo tomou suas armas mais pesadas que chegando suspenderam as varas da cabana e se dispôs a partir. Adiante seguiu Calbi, alguma distância o estrangeiro, logo após Iracema. Desceram a colina e entraram na mata sombria. O sabiá do sertão, mavioso cantor da tarde, escondido nas moitas das peças da uibaia, soltava já os prelúdios da suave indexa. A virgem suspirou. A tarde é a tristeza do sol. Os dias de Iracema vão ser longas tardes sem manhã, até que venha para ela a grande noite. O mancebo se voltara. Seu lábio emudeceu, mas os olhos falaram. Uma lágrima correu pela face guerreira, como as umidades que durante os ardores do estio transudam da escarpa dos rochedos. Calbi, avançando sempre, sumira-se dentre a densa ramagem. O seio da filha de Araquém arfou, como o esto da vaga que se franja da espuma, e soluçou. Mas sua alma negra de tristura teve ainda um pálido reflexo para iluminar a seca flor das faces. Assim, em noite escura, vem o fogo fato luzir as brancas areias do tabuleiro. Estrangeiro, toma o último sorriso de Iracema e foge. A boca do guerreiro pousou na boca mimosa da virgem. Ficaram ambas assim unidas como dois frutos gêmeos do araçá, que saíram do seio da mesma flor. A voz de Calbi chamou o estrangeiro. Iracema abraçou para não cair o tronco de uma palmeira. 10. Na cabana silenciosa medita o velho pajé. Iracema está apoiada no tronco rudo que serve de esteio. Os grandes olhos negros fitos nos recortes da floresta e rasos de pranto parece estão naqueles olhares longos e trêmulos enfiando e desfiando os aljôfares das lágrimas que rorejam as faces.
A ará pousada no giral fronteiro alonga para sua formosa senhora os verdes tristes olhos. Desde que o guerreiro branco pisou a terra dos Tabajaras, Iracema a esqueceu. O rosa e os lábios da virgem não se abriram mais para que ela colhesse entre eles a polpa da fruta ou a papa do milho verde. Nem a doce mão a afagaram uma só vez, alisando a penugem dourada da cabeça. Se repetiu o mavioso nome da senhora, o sorriso de Iracema já se não voltava para ela, nem o ouvido parecia escutar a voz da companheira e amiga que dantes tão suave era o seu coração. Triste dela, a gente tupia chamava Jandaia, porque sempre alegre estrugia os campos com seu canto fremente. Mas agora, triste e muda, desdenhada de sua senhora, não parecia mais a linda Jandaia, e sim o feio Urutau, que somente sabe gemer. O sol remontou a umbria das serras. Seus raios douravam apenas o viso das eminências. A surdina merencória da tarde que precede o silêncio da noite começava a velar os crebos rumores do campo. Uma ave noturna, talvez iludida com a sombra mais espessa do bosque, desatou o estrídulo. O velho ergueu a fronte calva. Foi o canto da Inhuma que acordou o ouvido de Araquém? Disse ele admirado. A virgem estremecera e já fora da cabana voltou-se para responder à pergunta do pajé. É o grito de guerra do guerreiro Calbi. Quando o segundo pio da Inhuma ressoou, Iracema corria na mata como a corça perseguida pelo caçador. Só respirou chegando à campina que recortava o bosque como um grande lago. Quem seus olhos primeiro viram, Martim estava tranquilamente sentado em uma sapopema, olhando o que passava ali. Contra 100 guerreiros tabajaras, com Irapuã à frente, formavam um arco. O bravo Calbi os afrontava a todos com o olhar cheio de ira e as armas valentes empunhadas na mão robusta. O chefe exigira a entrega do estrangeiro e o guia respondera simplesmente: matai Calbi antes. A filha do pajé passara como uma flecha, ela diante de Martim, opondo também seu corpo gentil aos golpes dos guerreiros. Irapuã soltou o bramido da onça atacada na furna. Filha do pajé, disse Calbi em voz baixa, conduz o estrangeiro à cabana, só Araquém pode salvá-lo. Iracema voltou-se para o guerreiro branco. Vem! Ele ficou imóvel. Se tu não vens, disse a virgem, Iracema morrerá contigo. Martim ergueu-se, mas longe de seguir a virgem, caminhou direto a Irapuã. A sua espada flamejou no ar. Os guerreiros de meu sangue, chefe, jamais recusaram o combate. Se aquele que tu vês não foi o primeiro a provocá-lo, é porque seus pais lhe ensinaram a não derramar sangue na terra hospedeira. O chefe Tabajara rugiu de alegria, sua mão possante brandiu o tacape, mas os dois campeões mal tiveram tempo de medir-se com os olhos. Quando fendiu o primeiro golpe, já Calbi e Iracema estavam entre eles. A filha de Araquém, Debalde, rogava ao cristão Debalde o cingia em seus braços buscando arrancá-lo ao combate. De seu lado, Calbi em vão provocava Irapuã para atrair a si a raiva do chefe. A um gesto de Irapuã, os guerreiros afastaram os dois irmãos. O combate prosseguiu. De repente, o rouco som da Inúbia reboou pela mata. Os filhos da serra estremeceram, reconhecendo o estrídulo do búzio guerreiro dos pitiguaras, senhores das praias ensombradas de coqueiros. O eco vinha da grande tábua que o inimigo talvez assaltava já. Os guerreiros precipitaram, levando por diante o chefe. Com o estrangeiro só ficou a filha de Araquém. 11. Os guerreiros tabajaras acorridos à tábua esperavam o inimigo diante da caiçara. Não vindo, eles saíram a buscá-lo. Bateram as matas em torno e percorreram os campos. Nem vestígios encontraram da passagem dos pitiguaras, mas o conhecido frêmito do búzio das praias tinha ressoado ao ouvido dos guerreiros da montanha, não havia duvidar. Suspeitou Irapuã que fosse um ardil da filha de Araquém para salvar o estrangeiro e caminhou direto à cabana do pajé. Como trota o guará pela orla da mata, quando vai seguindo o rastro da presa escápula, assim estugava o passo o sanhudo guerreiro. Araquém viu entrar em sua cabana o grande chefe da nação tabajara e não se moveu. Sentado na rede, com as pernas cruzadas, escutava Iracema. A virgem referia o sucesso da tarde. Avistando a figura sinistra de Irapuã, saltou sobre o arco e uniu-se ao flanco do jovem guerreiro branco. Martim afastou da semente de si e promoveu o passo. A proteção de que o cercava ele, guerreiro, a virgem tabajara, o desgostava. Araquém, a vingança dos tabajaras espera o guerreiro branco. Irapuã veio buscá-lo. O hóspede é amigo de Tupã. Quem ofender o estrangeiro ouvirá rugir o trovão. O estrangeiro foi quem ofendeu a Tupã, roubando a sua virgem, que guarda os sonhos da Jurema. Tua boca mente como o ronco da jiboia, exclamou Iracema. Martim disse. Irapuã é vil e indigno de ser chefe de guerreiros valentes. O pajé falou grave e lento. Se a virgem abandonou ao guerreiro branco a flor de seu corpo, ela morrerá, mas o hóspede de Tupã é sagrado, ninguém lhe tocará, todos o servirão. Irapuã bramiu, o grito rouco troou nas arcas do peito, como o frêmito da sucuri na profundeza do rio. A raiva de Irapuã não pode mais ouvir-te, velho pajé. Caia ela sobre ti, se ousa subtrair o estrangeiro à vingança dos tabajaras. O velho Andira, irmão do pajé, entrou na cabana, trazia no punho o terrível tacape e nos olhos uma raiva ainda mais terrível. O morcego vem te chupar o sangue, se é que tem sangue, não mel nas veias, tu que ameaças em sua cabana o velho pajé. Araquém afastou o irmão.
Paz e silêncio, Andira. O pajé desenvolvera alta e magra estatura, com uma canina assanhada que se enrista sobre a cauda para afrontar a vítima em face. As rugas afundaram e repuxaram as peles engelhadas, esbugalharam os dentes alvos e afilados. Ousa um passo mais, e as ilhas de Tupã te esmagarão sob o peso desta mão seca e mirrada. Neste momento, Tupã não é contigo, replicou o chefe. O pajé riu, e o seu riso sinistro reboou pelo espaço como o regor da ariranha. Ouve seu trovão e treme em teu seio, guerreiro, como a terra em sua profundeza. Araquém, proferindo essa palavra terrível, avançou até o meio da cabana. Ali ergueu a grande pedra e calcou o pé com força no chão. Súbito abriu-se a terra. Do antro profundo saiu um medonho gemido que parecia arrancado das entranhas do rochedo. Irapuã não tremeu, nem enfiou de susto, mas sentiu turvar-se a luz nos olhos e a voz nos lábios. O senhor do trovão é por ti, o senhor da guerra será por Irapuã. O torvo guerreiro deixou a cabana, em pouco seu grande vulto mergulhou nas sombras do crepúsculo. O pajé e seu irmão travaram a prática na porta da cabana. Martim, ainda surpreso do que vira, não tirava os olhos da funda cava, que a planta do velho pajé abrira no chão da cabana. Um surdo rumor, como o eco das ondas quebrando nas praias, ruidava ali. O guerreiro cristão cismava. Ele não podia crer que o deus dos Tabajaras desse ao seu sacerdote tamanho poder. Araquém, percebendo o que passava na alma do estrangeiro, acendeu o cachimbo e travou do maracá. É tempo de aplacar as iras de Tupã e calar a voz do trovão. Disse e partiu da cabana. Iracema achegou-se então do mancebo. Levava os lábios em riso, os olhos em júbilo. O coração de Iracema está com o abati na água do rio. Ninguém fará mal ao guerreiro branco na cabana de Araquém. Arreda-te do inimigo, virgem dos Tabajaras, respondeu o estrangeiro com aspereza de voz. Voltando brusco para o lado oposto, furtou o semblante aos olhos ternos e queixosos da virgem. Que fez Iracema para que o guerreiro branco desvisse os olhos dela como se fora o verme da terra? As falas da virgem ressoaram docemente no coração de Martim. Assim ressoou os murmúrios da aragem nas frondes da palmeira. O mancebo sentiu raiva de si e pena dela. Não ouves tu, virgem formosa? Exclamou ele apontando para o antro fermente. É a voz de Tupã. Teu Deus falou pela boca do pajé. Se a virgem de Tupã abandonar o estrangeiro à flor de seu corpo, ele morrerá. Iracema pendeu a fronte abatida. Não é voz de Tupã que ouve teu coração, guerreiro de longes terras, é o canto da virgem branca que te chama. O rumor estranho que saía das profundezas da terra apagou-se de repente. Fez-se na cabana tão grande silêncio que se ouvia pulsar o sangue na artéria do guerreiro e tremer o suspiro no lábio da virgem. 12. O dia enegreceu, era noite já. O pajé tornara à cabana. Sopesando de novo a grossa laje, fechou com ela a boca do antro. Calbi chegara também da grande Itaba, onde com seus irmãos guerreiros se recolhera depois que bateram a floresta em busca do inimigo pitiguara. No meio da cabana, entre as redes armadas em quadro, estendeu Iracema a esteira da carnaúba e sobre ela serviu os restos da caça e a provisão de vinhos da última lua. Só o guerreiro Tabajara achou sabor na ceia porque o fel do coração que a tristeza espreme não amargava seu lábio. O pajé bebia no cachimbo o fumo sagrado de Tupã que lhe enchia as arcas do peito. O estrangeiro respirava ar às golfadas para refrescar-lhe o sangue efervescente. A virgem destilava sua alma como o mel de um favo, nos crebos soluços que lhe estalavam entre os lábios trêmulos. Já partiu o Calbi para a grande Taba. O pajé traga as baforadas do fumo que prepara o mistério do sagrado rito. Levanta-se no ressono da noite um vibrante grito que remonta ao céu. Martim ergue a fronte e inclina o ouvido. Outro clamor semelhante ressoa. O guerreiro murmura que o ouça a virgem e só ela. Escutou Iracema cantar a gaivota? Iracema escutou o grito de uma ave que ela não conhece. É a Atiati, a garça do mar, e tu és a virgem da serra que nunca desceu às alvas praias onde arrebentam as vagas. As praias são dos Pitiguaras, senhores das palmeiras. Os guerreiros da grande nação que habitava as bordas do mar se chamavam a si mesmos Pitiguaras, senhores dos vales. Mas os Tabajaras, seus inimigos por escárnio, os apelidavam os Potiguaras, comedores de camarão. Iracema não quis ofender o guerreiro branco, por isso, falando dos Pitiguaras, não lhes recusou o nome guerreiro que eles haviam tomado para si. O estrangeiro reteve por um instante a palavra no seu lábio prudente enquanto refletia. O canto da gaivota é o grito da guerra do valente. De guerra do valente. Poti, amigo de teu hóspede. A virgem estremeceu por seus irmãos. A fama do bravo Poti, irmão de Jacaúna, subiu das ribeiras do mar às alturas da serra. Rara é a cabana onde já não rugiu contra ele o grito de vingança, porque em quase todos os golpes do seu vale do tacape deitou um guerreiro tabajara em seu camucim. Iracema cuidou que Poti vinha à frente de seus guerreiros para livrar o amigo. Era ele, sem dúvida, que fizera retroar o búzio das praias no momento do combate. Foi com um tom misturado de doçura e tristeza que replicou. O estrangeiro está salvo, os irmãos de Iracema vão morrer, porque ela não falará. Sai essa tristeza de tua alma, estrangeiro partindo-se de teus campos, virgem Tabajara não deixará neles rastro de sangue como o tigre esfaimado. Iracema tomou a mão do guerreiro branco e beijou-a. Teu sorriso, continua ele, apagou a lembrança do mal que eles me querem. Martim ergueu-se e marchou para a porta. Onde vai o guerreiro branco? Adiante de Poti. O hóspede de Araquém não pode sair dessa cabana porque os guerreiros de Irapuã o matarão. Um guerreiro só deve proteção a Deus e às suas armas. Não carece que o defenda os velhos e as mulheres.
Não vale um guerreiro só contra 1000 guerreiros. Valente e forte é o tamanduá, que morde os gatos selvagens por serem muitos e o acabam. Tuas armas só chegam até onde mede a sombra de teu corpo. As armas dele voam alto e direito como um anagê. Todo guerreiro tem seu dia. Não queres que tu morra. Não queres tu que morra Iracema, e queres que ela te deixe morrer? Martim ficou perplexo. O pajé saiu enfim de sua contemplação. O maracá rugiu-lhe na destra, tiniram os guizos com o passo hirto e lento. Chamou ele a filha de parte. Se os guerreiros de Irapuã vierem contra a cabana, levanta a pedra e esconde o estrangeiro no seio da terra. O hóspede não deve ficar só. Espera que volte Iracema. Ainda não cantou a Inhuma. Tornou a sentar-se na rede o velho. A virgem partiu, cerrando a porta da cabana. 13. Avança a filha de Araquém nas trevas. Para aí, escuta. O grito da gaivota a terceira vez ressoa ao seu ouvido. Ela vai direito ao lugar de onde partiu. Chega à borda de um tanque. Seu olhar investiga a escuridão e nada vê do que busca. A voz maviosa, débil como sussurro de colibri, ressoa no silêncio. Guerreiro Poti, teu irmão branco te chama pela boca de Iracema. Só o eco respondeu-lhe. A filha de teus inimigos vem a ti porque o estrangeiro te ama e ela ama o estrangeiro. Fendeu-se a lisa face do lago e um vulto se mostra que nada para a margem e surge fora. Foi Martim quem te mandou, pois tu sabes o nome de Poti, seu irmão na guerra. Fala, chefe Pitiguara, o guerreiro branco espera. Torna ele e diz que Poti é chegado para o salvar. Ele sabe e mandou-me a ti para ouvir. As falas de Poti sairão de sua boca para o ouvido de seu irmão branco. Espera então que Araquém parta e a cabana fique deserta. Eu te guiarei à presença do estrangeiro. Nunca, filha dos Savajaras, um guerreiro Pitiguara passou a soleira da cabana inimiga. Se não foi como vencedor, conduz aqui o guerreiro do mar. A vingança de Irapuã fareja em roda da cabana de Araquém. Trouxe o irmão do estrangeiro bastantes guerreiros pitiguaras para o defender e salvar? Poti refletiu. Conta a Virgem das Serras o que sucedeu em teus campos depois que a eles chegou o guerreiro do mar. Iracema referiu como a cólera de Irapuã se havia assanhado contra o estrangeiro até que a voz de Tupã, chamado pelo pajé, tinha apaziguado seu furor. A raiva de Irapuã é como a Andira, foge da luz e voa nas trevas. A mão de Poti cerrou os súbitos lábios da Virgem, sua fala parecia um sopro. Suspende a voz o respiro, virgem das florestas. O inimigo escuta na sombra. As folhas crepitavam de manso, como se por elas se passasse a fragueira Nambu. Um rumor partido da orla da mata vinha discorrendo pelo vale. O valente Poti, resvalando pela relva como o ligeiro camarão de que ele tomara o nome e a viveza, desapareceu no lago profundo. A água não soltou um murmúrio e cerrou sobre ele sua límpida onda. Iracema voltou à cabana. Em meio do caminho perceberam seus olhos a sombra de muitos guerreiros que rojavam pelo chão como a entanha. Araquém, vendo-a entrar, partiu. A virgem Tabajara contou a Martim o que ouvira de Poti. O guerreiro cristão ergueu-se de um ímpeto para correr em defesa de seu irmão Pitiguara. Cingiu-lhe o colo e Iracema com os lindos braços. O chefe não carece de ti. Ele é filho das águas. As águas o protegem. Mais tarde o estrangeiro ouvirá em seus ouvidos as falas amigas. Iracema, é tempo que teu hóspede deixe a cabana do pajé e os campos dos Tabajaras. Ele não tem medo dos guerreiros de Irapuã. Tem medo dos olhos da virgem de Tupã. Eles fugirão de ti. Fuja deles o estrangeiro, como o Oitibó da estrela de manhã. Martim promoveu o passo. Vai, guerreiro ingrato, vai matar teu irmão primeiro, depois a ti. Iracema te seguirá até os campos alegres, onde vão as sombras dos que morrem. Matar meu irmão, dizes tu, virgem cruel. Teu rastro guiará o inimigo aonde ele se oculta. O cristão estacou em meio da cabana e ali permaneceu mudo e quedo. Iracema, receosa de fitá-lo, tinha os olhos na sombra do guerreiro que a chama projetava na vetusta parede da cabana. O cão felpudo, deitado no borralho, deu sinal de que se aproximava gente amiga. A porta entrecida dos talos da carnaúba foi aberta por fora. Calbi entrou. O Cauim perturbou o espírito dos guerreiros. Eles vêm contra o estrangeiro. A virgem ergueu-se de um ímpeto. Levanta a pedra que fecha a garganta de Tupã para que ela esconda o estrangeiro. O guerreiro Tabajara, sopesando a laje enorme, emborcou-a no chão. Filho de Araquém, deita na porta da cabana, mas nunca te levantes da terra. Se um guerreiro passar por cima de teu corpo. Calbi obedeceu, a virgem encerrou a porta. Decorreu breve trato. Ressoa perto o estrupido dos guerreiros. Travam-se as vozes iradas de Irapuã e Calbi. Eles vêm, mas Tupã salvará seu hóspede. Nesse instante, como se o deus do trovão ouvisse as palavras de sua virgem, um antro mudo em princípio retroou surdamente. Ouve, é a voz de Tupã. Iracema serra a mão do guerreiro e o leva à borda do antro. Some-se ambos nas entranhas da terra. 14. Os guerreiros tabajaras, excitados com as copiosas libações do espumante Cauim, se inflamam a voz de Irapuã, que tantas vezes os guiou ao combate quanto às vitórias. Aplaca ao vinho a sede do corpo, mas acende outra sede maior na alma feroz. Ruge em vingança contra o estrangeiro audaz que, afrontando suas armas, ofende os deuses de seus pais e os chefes da guerra, o deus de seus pais e o chefe da guerra, o primeiro varão Tabajara. Lá tripudiam de furor e arremetem pelas sombras. A luz vermelha do Biratã, que brilha ao longe, os guia
à cabana de Araquém. De espaço em espaço erguem-se do chão os que primeiro vieram para vigiar o inimigo. O pajé está na floresta, murmuraram eles. E o estrangeiro? Perguntou Irapuã. Na cabana com Iracema. O grande chefe lança terrível salto. Já é chegado à porta da cabana e com ele seus valentes guerreiros. O vulto de Calbim enche o vão da porta. Suas armas guardam diante dele o espaço de um bote do Maracajá. Vis guerreiros são aqueles que atacam em bando com os caititus. O jaguar, senhor da floresta, e o anagê, senhor das nuvens, combatem só um inimigo. Morda o pó, a boca torpe que levanta a voz contra o mais violento guerreiro dos guerreiros tabajaras. Proferidas essas palavras, ergue o braço de Irapuã, o rígido tacape, mas estaca no ar. As entranhas da terra outra vez rugem, como rugiram quando o Araquém acordou a voz tremenda de Tupã. Levanta os guerreiros medonho alarido e cercando seu chefe, o rebatam ao funesto lugar e à cólera de Tupã. Contra eles concitado. Calbi estende-se de novo na soleira da porta. Seus olhos adormecem, mas seu ouvido vela no sono. A voz de Tupã emudeceu. Iracema e o cristão, perdidos nas entranhas da terra, descem à gruta profunda. Súbito, uma voz que vinha reboando pela crasta encheu seus ouvidos. O guerreiro do mar escuta a fala de seu irmão. É Poti, o amigo de teu hóspede, disse o cristão para a virgem. Iracema estremeceu. Ele fala pela boca de Tupã. Martim respondeu enfim ao Pitiguara. As falas de Poti entram na alma de seu irmão. Nenhum outro ouvido escuta? Os da virgem que 2 vezes em um sol defendeu a vida de teu irmão. A mulher é fraca, o tabajara traidor, e o irmão de Jacaúna, prudente. Iracema suspirou e pousou a cabeça no peito do mancebo. Senhor de Iracema, cerra seus ouvidos para que ela não ouça. Martim repeliu docemente a gentil fronte. Fale o chefe Pitiguara, só o escuta o ouvido dos amigos e fiéis. Tu ordenas, Poti, fala. Antes que o sol se levante na serra, o guerreiro do mar deve partir para as margens do ninho das garças. A estrela morta o guiará às alvas praias. Nenhum tabajara o seguirá, porque a inúbia dos pitiguaras rugirá da banda da serra. Quantos guerreiros pitiguaras acompanham seu chefe valente? Nenhum. Poti veio só com as suas armas. Quando os espíritos maus das florestas separaram o guerreiro do mar de seu irmão, Poti veio em seguimento do rastro. Seu coração não deixou que voltasse para chamar os guerreiros de sua taba, mas expediu seu cão fiel ao grande Jacaúna. O chefe pitiguara está só. Não deve rugir a inúbia que chamará contra si todos os guerreiros tabajaras. É preciso salvar o irmão branco. Poti zombará de Irapuã como zombou quando combatiam sem contra ti. A filha do pajé, que ouvira calada, debruçou-se ao ouvido do cristão. Iracema quer te salvar e ao teu irmão. Ela tem seu pensamento. O chefe Pitiguara é valente e audaz. Irapuã é manhoso e traiçoeiro como a Acauã. Antes que chegues à floresta cairás, e teu irmão da outra banda cairá contigo. Que fará a virgem tabajara para salvar o estrangeiro e seu irmão? Perguntou Martim. Mais um sol e outro, e a lua das flores vai nascer. É o tempo da festa em que os guerreiros tabajaras passam a noite no bosque sagrado e recebem do pajé os sonhos alegres. Quando estiverem todos adormecidos, o guerreiro branco deixará os campos do Ipu e os olhos de Iracema, mas não sua alma. Martim estreitou a virgem ao seio, mas logo a repeliu. O toque de seu corpo, doce como a açucena da mata e quente como o ninho do beija-flor, espinhou seu coração porque lhe recordou as palavras terríveis do pajé. A voz do cristão transmitiu a Poti o pensamento de Iracema. O chefe Pitiguara, prudente como o tamanduá, pensou e respondeu. A sabedoria falou pela boca da virgem tabajara. Poti esperou o nascimento da lua. 15. Nasceu o dia e expirou. Já brilha na cabana de Araquém o fogo, companheiro da noite. Correm lentas e silenciosas no azul do céu as estrelas, filhas da lua que esperam a volta de sua mãe ausente. Martim se embala docemente, e como a alva rede que vai e vem, sua vontade oscila de um ao outro pensamento. Lá o espera a virgem loura dos castos afetos. Aqui lhe sorri a virgem morena dos ardentes amores. Iracema recosta-se langue ao punho da rede. Seus olhos negros e fúlgidos, ternos olhos de sabiá, buscam o estrangeiro e lhe entram na alma. O cristão sorri, a virgem palpita, como o saí, fascinado pela serpente, vai declinando o lascivo talhe que se prostra sobre o peito do guerreiro. Já o estrangeiro a preme ao seio, e o lábio ávido busca o lábio que o espera para celebrar desse ádito d'alma o himeneu do amor. No recanto escuro, o velho pajé, imerso em sua contemplação e alheio às coisas deste mundo, soltou um gemido doloroso. Pressentira o coração que não vira os olhos? Ou foi algum funesto presságio para a raça de seus filhos que assim ecoou na alma de Araquém? Ninguém o soube. O cristão repeliu do seio a virgem Diana. Ele não deixará o rastro da desgraça na cabana hospedeira. Cerra os olhos para não ver, e enche sua alma com o nome e a veneração do seu Deus. Cristo, Cristo! A serenidade volta ao seio do guerreiro branco, mas todas as vezes que seu olhar pousa sobre a virgem tabajara, ele sente correr-lhe pelas veias uma centelha de ardente chama. Assim, quando a criança imprudente revolve o brasido de intenso fogo, saltam as faúlhas inflamadas que lhe queimam o corpo. Fecha os olhos o cristão, mas na sombra de seu pensamento surge a imagem da virgem, talvez mais bela. Embalde chama ele o sono às pálpebras fatigadas. Ela se abre malgrado seu. Desce-lhe do céu ao atribulado pensamento uma inspiração. Virgem formosa do sertão, esta é a última noite que teu hóspede dorme na cabana do Araquém, onde nunca viera para teu bem faze que seu sono seja alegre e feliz. Mande, Iracema te obedece. Que pode ela para tua alegria?
O cristão falou submisso para que não o ouvisse o velho pajé. A virgem de Tupã guarda os sonhos da Jurema, que são doces e saborosos. Um triste sorriso pungiu os lábios de Iracema. O estrangeiro vai viver para sempre à cintura da virgem branca. Nunca mais seus olhos verão a filha de Araquém, e ele quer que o sono já feche suas pálpebras e o sonho o leve à terra de seus irmãos. O sono é o descanso do guerreiro, disse Martim, e o sonho é a alegria da alma. O estrangeiro não quer levar consigo a tristeza da terra hospedeira, nem a deixar no coração de Iracema. A virgem ficou imóvel. Vai e torna com o vinho de Tupã. Quando Iracema foi de volta, já o pajé não estava na cabana. Tirou a virgem do seio e o vaso que ali trazia oculto sob a carioba de algodão entretecido de penas. Martim lhe arrebatou das mãos e libou as poucas gotas do verde amargo licor. Não tardou que a rede recebesse seu corpo desfalecido. Agora podia viver com Iracema e colher de seus lábios o beijo que ali viçava entre os sorrisos como o fruto na corola da flor. Podia amá-la e sugar desse amor o mel e o perfume sem deixar veneno no seio da virgem. O gozo era vida, pois o sentia mais vivo e intenso. O mal era sonho e ilusão que da virgem ele não possuía mais que a imagem. Iracema se afastara opressa e suspirosa. Abriram-se os braços do guerreiro e seus lábios. O nome da virgem ressoou docemente. A Juruti, que divaga pela floresta, ouve o terno arrulho do companheiro, bate as asas e voa para conchegar-se ao trépido ninho. Assim a virgem do sertão aninhou-se nos braços do guerreiro. Quando veio a manhã, ainda achou Iracema ali debruçada, qual borboleta que dormiu no seio do formoso cacto. Em seu lindo semblante acendiu pejo vivos rubores, e como entre os arrebóis da manhã cintila o primeiro raio do sol, em suas faces encendidas rutilava o primeiro sorriso da esposa, a aurora de fluido amor. Martim, vendo a virgem unida ao seu coração, cuidou que o sonho continuava, cerrou-lhe os olhos para torná-los a abrir. Por cima dos guerreiros, truando pelo vale, o arrancou ao doce engano. Sentiu que já não sonhava, mas vivia. Sua mão cruel abafou nos lábios da virgem beijo que ali se espanejava. Os beijos de Iracema são doces no sonho. O guerreiro branco encheu deles sua alma. Na vida os lábios da virgem de Tupã à margem e doem como o espinho da Jurema. A filha de Araquém escondeu no coração a sua alegria. Ficou tímida e inquieta, como a ave que pressente a borrasca no horizonte. Afastou-se rápida e partiu. As águas do rio depuraram o corpo casto da recente esposa. A jandaia não tornou à cabana. Tupã já não tinha sua viagem na terra dos Tabajaras. A sua virgem na terra dos Tabajaras. 16. O alvo disco da lua surgiu no horizonte. A luz brilhante do sol empalidece a virgem do céu, como o amor do guerreiro desmaia a face da esposa. Jaci, mãe nossa! Exclamaram os guerreiros tabajaras. E brandindo os arcos, lançaram ao céu com a chuva das flechas o canto da lua nova. Veio no céu a mãe dos guerreiros, já volta o rosto para ver seus filhos. Ela traz as águas, que enchem os rios e a polpa do caju. Já veio a esposa do sol, já sorri as virgens da terra, filhas suas. A doce luz acende o amor no coração dos guerreiros e fecunda o seio da jovem mãe. Cai a tarde. Fogo as mulheres e os meninos abaçam o cara. Os mancebos que ainda não ganharam o nome da guerra por algum feito brilhante discorrem no vale. Os guerreiros seguem em Arapuã, o bosque sagrado onde os espera o pajé e sua filha para o mistério da Jurema. Iracema já acendeu os fogos da alegria. Araquém está imóvel e estático no seio de uma nuvem de fumo. Cada guerreiro que chega depõe a seus pés uma oferenda Tupã. Traz uma suculenta caça, outra farinha de água, aquele o saboroso piracém da traíra. O velho pajé, para quem não são estas dádivas, as recebe com desdém. Quando foram todos sentados em torno do grande fogo, o ministro de Tupã ordena o silêncio com um gesto e 3 vezes clamando o nome terrível enche-se do Deus que o habita. Tupã, Tupã, Tupã! 3 vezes o eco ao longe repercutiu. Veio Iracema com a igaçaba cheia do verde licor. Araquém decreta os sonhos a cada guerreiro e distribui o vinho de Jurema que transporta ao céu o valente Tabajara. Este grande caçador sonha que os veados e as pacas correm adiante de suas flechas para se transpassarem nelas. Fatigado por fim de ferir, cava na terra o bucã, e essa a tamanha quantidade de caça que 1000 guerreiros em um ano não acabaram. E assa tamanha quantidade de caça que 1000 guerreiros em um ano não acabaram. Outro, fogoso em amores, sonha que as mais belas virgens dos Tabajaras deixam a cabana de seus pais e o seguem cativas de seu querer. Nunca a rede de chefe algum embalou mais voluptuosas carícias que ele as frui naquele êxtase. O herói sonha tremendas lutas e horríveis combates de que sai vencedor, cheio de glória e fama. O velho renasce na prole numerosa e como o seco tronco, de onde rebenta 9 robustas sebe, cobre-se ainda de flores. Todos sentem a felicidade tão viva e contínua que no espaço da noite cuidam viver muitas luas. As bocas murmuram, o gesto fala, e o pajé, que tudo escuta e vê, colhe o segredo das almas desnudas. Iracema, depois que ofereceu aos guerreiros o licor de Tupã, saiu do bosque. Não permitiu o rito que ela assistisse ao sono dos guerreiros e ouvisse falar dos sonhos. Os sonhos. Foi dali direito à cabana onde a esperava Martim. Toma tuas armas, guerreiro branco, é tempo de partir.
Leva-me onde está Poti, meu irmão. A virgem caminhou para o vale, o cristão a seguiu. Chegaram à falda do rochedo que ia morrer à beira do tanque em um maciço de verdura. Chama teu irmão. Martim soltou o grito da gaivota. A pedra que fechava a entrada da gruta caiu e o vulto do guerreiro Poti apareceu na sombra. Os dois irmãos encostaram a fronte na fronte e o peito no peito para exprimir que não tinham ambos mais que uma cabeça e um coração. Poti está contente porque vê seu irmão que o mau espírito da floresta arrebatou de seus olhos. Feliz é o guerreiro que tem ao flanco um amigo como o bravo Poti, todos os guerreiros o invejarão. Iracema suspirou, pensando que a afeição do Pitaguara bastava a felicidade do estrangeiro. Os guerreiros e tabajaras dormem. A filha de Araquém vai guiar os estrangeiros. A virgem seguiu adiante, os dois guerreiros após. Quando tinham andado o espaço que transpõe a garça de um voo, o chefe Pitiguara tornou-se inquieto e murmurou ao ouvido do cristão. Manda a filha do pajé que volte à cabana de seu pai. Ela demora a marcha dos guerreiros. Martim entristeceu, mas a voz da prudência e da amizade penetrou em seu coração. Avançou para Iracema e tirou do cio uma voz doce para acalentar a saudade da virgem. Mais afunda a raiz da planta na terra, mais custa arrancá-la. Cada passo de Iracema no caminho da partida é uma raiz que lança no coração de seu hóspede. Iracema quer te acompanhar até onde acabam os campos dos tabajaras para voltar com sossego em seu peito. Martim não respondeu. Continuaram a caminhar e com eles caminhava a noite. As estrelas desmaiaram e a frescura da alvorada alegrou a floresta. As roupas da manhã, alvas como algodão, apareceram no céu. Poti olhou a mata e parou. Martim compreendeu e disse a Iracema: teu hóspede já não pisa os campos dos tabajaras. É o instante de separar-te dele. Vou parar por aqui, pessoal. Parte 17 do livro, na página 54. Lembrando que o livro tem... Lembrando não, né? Que eu nem tinha falado ainda. Só destacando aqui que o livro tem 100 páginas, tá ok? Na verdade são 98. A última página é ficha de leitura. E aí também tem algumas perguntas aqui, né? Roteiro de leitura. Para as pessoas aí que forem lendo o livro poderem se atualizar melhor. Esse também, muito obrigado a todos vocês que me acompanharam até aqui nessa leitura. Até a próxima. Falou!